O que é que se passa? Não gostas de frio? Não posso ficar hoje. Temos um ritual para fazer, tu e eu. Toma. Veste isto. Isso pertenceu à minha filha. Ótimo. Hoje pronuncio o teu nome, rapariga. Mas será que a deusa o irá pronunciar de volta? Normalmente seria a mãe a declarar se tivesses uma. Toda a aldeia ia assistir e as matriarcas realizavam o ritual. Mas somos párias. Mesmo assim, mantemos os rituais da tribo. Caso contrário, podemos tornar-nos como os ancestrais descrentes que viraram costas à deusa. Mas a sua perversidade amaldiçoou-os. A nós foram-nos deixados os esplendores da criação. Animais do ar, água, terra e aço. Uma coisa é caçar um animal. Outra é caçar uma máquina. Tens de ser humilde e respeitar o seu poder. Vou ensinar-te isso. Um dia. Matriarca Superior Tirsa, o que faz ela aqui? Ela pretende proibir o ritual? Não, não, não. Levantem-se. Está quase na hora. E sim. Podes falar comigo. Vieste abençoar o nome? Não passaram 6 meses desde que te entregámos? Mas somos párias. Tu, por opção. E ela, bem. Sou uma matriarca superior. Abençoo quem eu escolher. Então, honra-nos. Sim, sim. Agora vai. Prepara-te para declarar. Vai! Mãe absoluta, esta criança precisa de nome pela qual será conhecida. Que o teu amor possa aquecer a sua vida, como o sol nascente aquece toda a terra. Diz o nome dela! Aloy! E assim o seu nome está abençoado. Para com isto, de uma vez! Mas o que fizeste? Abençoei o nome de uma criança. Mulher teimosa, chamas criança àquela maldição? O que te disse ela sobre o seu nascimento, pária? Responda! Fiz apenas o que me pediram. Criá-la, sim. Não dissemos nada sobre amor. Chega! E tu? Abençoa o nome dela como... Sei da minha obrigação para com eles. E para contigo. Estou aqui. E para onde quer que vás? Eu vou contigo.
São mesmo muitas pacas. És um bom encontrador, não és, pequeno Bast? Agora vê lá se consegues encontrar mais algumas. Muito bem, que lindo menino. Crianças, venham comigo. Ela é uma pária a ser evitada. Ali.